Oi gente, tudo bem? Eu queria falar uma coisa muito importante. Ontem, dia 27 de agosto, foi o dia do psicólogo. E assim, eu queria parabenizar os meus colegas, né? E estar junto a eles nessa saudação, me dispondo a dizer o quão feliz eu sou por estar neste ramo de ciência. Porque poder ser confiada a alguém, no caso ao psicólogo, a alma humana, o seu psiquismo, o seu mundo interno, é algo que não tem preço. Então, aos meus colegas de profissão, a todos os psicólogos, meus parabéns, parabéns a nós, né, eu me incluo, por estarmos podendo trabalhar com as pessoas, né? Também queria falar desse movimento que a gente também está iniciando no nosso programa Saia da Fogueira, que é poder responder a perguntas que nos chegam do universo adulto, não é? Como eu disse de outra vez, alguém foi ao meu currículo e observou que eu também faço esses atendimentos. E aí as perguntas começaram a chegar à medida em que eu fui mostrando que eu poderia respondê-las. E hoje a gente inicia essa série que será permeada por perguntas de adolescentes e perguntas também do universo infantil. Então, vamos à primeira delas, né? A pessoa que mandou com o seguinte título: Não sei me administrar. Doutora, bom dia. Me chamo Maurício e tenho 26 anos. Sou solteiro, administrador de empresa, mas não sei me administrar. Quero fazer terapia, mas não consigo dar o primeiro passo. Tenho indicações para procurar, mas não consigo agendar. Estou pedindo ajuda através do seu canal. Saia da Fogueira ficou muito sugestivo para mim, pois estou numa fogueira mesmo. Me ajude a ser administrador de mim mesmo. Olá Maurício, 26 anos, pedindo ajuda para poder se conhecer. 26 anos, né Maurício? Vamos dizer que você está entrando num movimento onde já não é mais um jovem adulto, e sim um jovem maduro, ou um jovem em amadurecimento. Entretanto, nessa idade, já é possível, né, que o indivíduo possa administrar-se no sentido de que ele saiba o que ele quer, para onde vai, onde quer chegar. Mas segundo a sua fala, o seu relato, o seu registro, você está dizendo que está perdido, que você até sabe administrar uma empresa, ou seja, sabe planejar concretamente, intelectualmente algo, mas os próprios planejamentos, aquilo que diz respeito às suas emoções, essas estão difíceis. E aí eu fiquei pensando, sabe, Maurício, a partir da minha ótica, a partir do meu olhar, sob o meu ponto de vista, o que está difícil mesmo é algo que te dá um grande medo. E um grande medo de conhecer, de tornar consciente algo que aí dentro de você, no seu inconsciente, no seu psiquismo, está muito difícil contatar e encontrar respostas para essa coisa. Essa coisa não quer dizer que você saiba qual é, na verdade, mas é algo que lhe incomoda, que lhe impacta e que lhe aprisiona. E que faz com que você fique tão encarcerado nessa condição que lhe dá medo, que você nem consegue tomar o primeiro passo para buscar ajuda, né? Então eu fiquei pensando, como ajudar o Maurício? Veja que coisa interessante. Como nós estamos distantes, pelo menos até onde esse momento se apresenta, né? Você poderá pedir ajuda para alguém lhe ajudar concretamente no sentido de buscar o agendamento, né? Então pode ser seu pai, a sua namorada, pode ser alguém, pode ser um amigo que ligue para você. Por quê? O ideal seria que fosse você, mas você não está podendo. Não está podendo porque agendar é dar o primeiro passo para buscar essa ajuda. E buscar essa ajuda é entrar em contato com o seu mundo interno, consigo mesmo. E é aí onde está pegando, né? De você não estar conseguindo fazer isso. Então, se alguém puder fazer isso em conjunto com você, já é um primeiro passo. Onde o segundo, o terceiro, quantos outros forem preciso, quem dará é você na relação terapêutica. Porque a relação terapêutica lhe ajudará muito a esse enfrentamento, né? E esse enfrentamento poderá levá-lo a aprender a se administrar, ou seja, a efetivamente crescer, a efetivamente dar conta das próprias emoções, que é aquilo que está tão fora do lugar. Exatamente, porque há algo ou há situações que aconteceram em algum momento da sua vida que lhe deixou impactado a ponto
de não entrar em contato consigo mesmo. Então você faz tudo de fora para fora, mas de fora para dentro, ou conhecer o que está dentro, né, no seu mundo interno, no seu psiquismo, está muito difícil poder dar esse primeiro passo. Então, procure alguém que possa lhe ajudar a dar o primeiro passo, que é o agendamento. Talvez até ir com você na primeira sessão, mas não quer dizer que vai entrar na sessão, só ir até o endereço, se o impedimento chega a tal ponto. Ou, se você preferir, contatue conosco, faça um contato e a gente poderá estender um pouco mais essa necessidade que você agora traz. Não sei me administrar. Né? Obrigada pela confiança, espero ter ajudado. Aguardo você em algum momento, ou você mesmo, a partir de onde você estiver, busque essa ajuda. Mas a grande questão é poder se conhecer. À medida que você se conhece, você se administra. Aguardo você, outras pessoas que estejam nos assistindo, mande as suas perguntas. Muito obrigada pela audiência e até lá. Obrigada.